essa lenha é boa, hein? Foi um pouquinho de baixo a gasolina, rapaz. Eu ia chegar pra ver o seu ascendente dela. Você já tinha jogado, quase que sapeca até os cabelos ali perto. Você não viu a gasolina não, né? Eu não, eu achei que você ia acender, o negócio ia começar, quase que sapecou até os cabelos. Ai, ai. Ai, tá dormindo. Então quem tiver dormindo, eu vou botar aqui a